E aí galera, só de boa, estou aqui com o Galaxy A30S mais uma vez. Desta vez vou estar gravando ranqueada, beleza? Vou mostrar as configurações aí, vai estar rodando ultra. Deixa eu tirar aqui sombra e brilho, deixar só alto FPS. É o que todo mundo joga, né? Sensibilidade tá na tela. E bora lá, vou chamar meu amigo aqui, vou colocar uma ranqueada. Quadzão ranqueada, beleza? Bora lá. Eu aproveito o cara aí, que os caras aproveitam. Opa, tiro na conta. Só vai dar boa. Tô sentindo. Aí na PEC, não, na clock. Né? Tem ninguém na minha frente aqui não. Mas tá embaixo ali. Deixa eu dar uma de rosto pelo menos. Achei. Tem quanto aí? Tem mais? Acabou, né? Sei que tem como só na base, tô vendo, né? Caiu quantos caras aqui, velho? Foi só ele, né? Já vou com um colete aqui e pegar o beco. Não tem upador não. Colete 1 e capa nenhum. Já upara aqui já. Como é que tá? Olha o cara ali, ó. Eu não enxergo nada não, eu tô com problema de visão. Nossa, o cara tomou um capa, não comprou. Olha lá o cara lá, os amigos dele. Sim, eu tô vendo. Vou ruxando na mesa pra você. Tem que salvar. Ah, não vai. Matou o outro? Matei ninguém não, mas tá bom. Tem gelo? Tem, né? Ah, vai pra X, eu sou bom pra eu não me agarrar X, vamos sim. Tem nada a ver, né? O carro vai ter uma garagem atrás, era pra ter caber gente aqui nesses coisas ali. Os carinha vindo atrás. Adeus, meu filho. Dá uma olhada pra Gnazak aí, só pra olhar. Ninguém não, né? O carro azul, os caras vão pegar, com certeza. Mas tô com zero aqui, mas tem 38 vivos. Olha o tanto de cara vivo. Dá pra fazer uma figurinha, hein? Nós vamos achar aqui pra baixo, gente. Quer ver? Ou a gente faz kill ou a gente morre. Um dos dois, cara. Ou é kill ou é morre. É.
Ou a gente tá atrás de... Olha aí, ó. Pera lá. Pera aí, você quer tocar tiro? Tá muito. Acho que esse cara tô lascado. Olha lá, velho. Tem escapa de peixe? Fiquei só a merda. Olha lá o outro vindo salvar. Caminhadaço, miadaço, só um tiro. Nossa! Da onde? Deitei, deitei, Adriel, três! Essa é a última! Ah não, Adriel! Deixa da eu onde? Vou pro lado. Ah não, Adriel, ah não. Ficou não. Meu, tá julgando, meu Deus. Boa, outra tá miadona. Você tá miado? Ah não, Adriel. Cravou no chão. Meu Deus, mano. Cravou na que tava no chão. Poxa, velho, eu fiz a metade do jogo. Eu vi, eu cheguei lá, eu vi, tu vai ver. Meu Deus. Tu vai ver. Seu Berg. Aí os amigos falam, vai, não vem, deixa. Agora que eu vim fazer meu toque. Uma granada. Matei. Com uma simples uma granada, eu deitei três. Eu vi. Voltou? Um certo cara aí matar o último cara e o cara me finalizou. Cara ali. Gastei a única granada, gastei também. Pokébola. Ah, velho, tô com uma aqui. Isso aqui não vai ser olá, gameplay ó. Não. O cara se ficou com o barril. Deixa eu ver se tem um cara aqui. Deitou um. É mais de um lá dentro. Finalizou. Então vou lá. O bicho é bom de carro. Tem os quatro todinhos. E eu não tenho nenhum gelo não, mas vou lá. Ó. Dá tiro e corre. O cara deitou, rola, é? Rola aqui, rola aqui. Não acerta um cabo, eu tô todo doido. Rola aqui, ó. Dá não. Dá sim, rola lá, ó. Ah, não, mano. Ah, os caras ficam indo na mente. Mais que pra quê? Tem cinco caras te assistindo, os caras não... Olha lá, Adriel, ó. Olha aí, meu. Boa. Deixa eu ver aqui. Olha aí, meu. Agora que foi contar, tá vendo? Olha. Agora sim. Quanto? 4, 3. Vai ensinar a ver, tá aqui. Né? Errando o botão, velho, eu tô todo doidão. Fica assim, tá no X no nosso CD. Não, eu vou jogar no meu. Acabou, então. Eu vou filmar com esse aqui. Acabou, então. Bora. Olha o carro. Não tá contando tiro não, né? Tá. Por que que esse cara não cai? É 500 de vida, nossa. É? Matou os quatro todinhos, era dois, né? Quer dizer, né? Sim. Eita, tá vindo, rapaz. Era não, ué. É. Cara, o cara me lutou primeiro que eu. Ah, é ruim, né? É porque eu fui direto no gelo, daí foi pegando as coisas. É aquele que tava off, né? Eu botei gelo, botei não? Não, agora tem que sair. Gente, bala! Vamos. Os caras vão rasgar teu gelo. Ah, não. Os caras não fazem isso comigo. Ah, Deus, mete bala nesses caras. Ah, se meter bala neles, não funciona. Ah, é teu gelo.
tá lá. É. Cara matou. Chegou tudo. Gente, é? Amiguinho. Uma brasinha. Era bom. Quase, hein? Quase. Como é dano? Tá bem de fato. Quem faz ele não, tá? Não tô nem no gelo selecionado, velho. Morri. Caralho, velho. 3. Vai ganhar aqui, velho.